back and forth has got me so messed up. Don't ignore the signs, we've had enough of the whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Turned around, but I can't ignore the feelings that I found in this whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Find a way.
Rosa, no segundo cicloturismo de Anguera. Valeu, Thiago. Grande abraço para você, para toda Anguera Bike. Grande abraço aí para vocês, viu? O evento tá show! Pense numa trilha! Chama, chama! Uhul! Quarto a mano, velho, foi. Me surpreendeu bastante. Não pensava que ia sair desse jeito, mas a galera, graças a Deus, curtiu a gente compôs a sociedade aí que a galera fez e hoje tá aí recebendo esse pedal da gente aí, tá maravilha. Yeah.
Pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance with you. I didn't know what I had till I knew what was missing. And everything that I dread, well, I built a resistance with you. Catch me when I fall, and I'll I could look at you for days. Time was well spent, that's when I knew that I need to spend my life here with you. É isso aí, quarto ponto de hidratação do segundo cicloturismo de Anguera. E aí, rapaz, como é que foi essa trilha aí? Foi top? E aí, como é que foi essa trilha? É o primeiro ano que nós estamos aqui presente aqui em Anguera, aqui a Candy Bike presente. É sensacional aqui estar com todos os amigos presentes de tudo que é a cidade aqui da Bahia. E nós temos que agradecer a Deus em primeiro lugar, estar todo mundo aqui com saúde e bem. A trilha é espetacular, show de bola. O público é 10, então tá todos de parabéns, tá aqui presente em Anguera, Bahia aqui. E aí, como é que foi essa trilha aí? Top? Ótimo. Que pena, o sol quente tá de matar o coração, mas a galera tá gostando. Mas quem pedala... É assim. Sem fingimento. Sem fingimento. Top, show de bola, espetacular, velho. Tudo perfeito, maravilhoso, nota 10. Quem pedala... Vive mais, com certeza. Super bem, graças a Deus, deu tudo certo. Não aconteceu nada de errado, o pedal tá ótimo, tá de nota 10. É a primeira vez que eu venho aqui no cruz de bike, entendeu? Mas graças a Deus deu tudo certo. O importante é a saúde que nós estamos praticando aqui, o esporte da gente. E quem pedala? Pedala muito e tem mais saúde. Not in the fast lane, I understand that you've been broken too many times. But I'll be waiting to mend your bruises. From all you've taken, but if we listen to each other, I made our mistakes. Then I can show you who I am, because I'm not the same. I'm not the same. I'm better with you. Compartilhar o nosso vídeo. Não esquece também de você se inscrever no nosso canal, dar um joinha, comentar à vontade. E vamos lá, né? Junto e misturado, Lento Nervosa em Moranguinho Nordeste, em mais um grande evento.
E dessa vez o segundo cicloturismo aqui na cidade de Anguera. Você pode se arrepender.